por acima de tudo, amor. Bem, como vocês viram, o tema é super relevante. Tem muita coisa para falar sobre o que é realmente essa doença. E o hospital tem uma trajetória e um orgulho muito grande de falar que a gente sempre está buscando fazer o que é certo, e independente de quanto custa. E por isso nós temos um buraco, um déficit muito grande no mês. Em todo lugar a gente sabe que a tabela SUS não paga hoje mais que 20% de qualquer tratamento, e muito menos da cirurgia de cabeça e pescoço. Eu queria aproveitar a experiência e toda a vivência que o Dr. Carlos tem aqui no hospital sobre duas coisas extremamente importantes: a honestidade da proposta que existe de fazer o que é certo, e também os custos, de quanto custa fazer o que é certo. Então, eu queria começar, Dr. Carlos, pelo caminho que você contasse aqui. Nós temos cirurgias padrão de fazer tudo que é certo, e essas cirurgias são muito mais caras do que o SUS paga, e cirurgias que quase nenhum hospital de câncer tem a equipe completa para fazer reconstituição e para devolver o máximo possível da dignidade naquela mutilação que tirou daquele paciente. E você podia descrever o que nós fazemos de diferente para as pessoas saberem? Sr. Henrique, essa pergunta ela se encaixa muito bem na campanha do Julho Verde, porque quando o câncer é diagnosticado precocemente, a gente consegue resolver a maioria dos casos só o cirurgião de cabeça e pescoço, porque a cirurgia é pequena, não é uma cirurgia mutilante, não é uma cirurgia cara que demanda UTI, que demanda grande tempo de internação. Porém, quando a doença não é diagnosticada precoce e é diagnosticada avançada, que é a maioria dos nossos casos, 40% deles, quando você vai operar, necessita de uma equipe reconstrutora. Então, são cirurgiões plásticos. Cirurgiões plásticos. Então, a nossa equipe no hospital hoje, nós somos, só para o público ter uma ideia, nós somos em 6 cirurgiões de cabeça e pescoço e somos 4 cirurgiões plásticos, né? Então, assim, isso agrega um trabalho muito grande e muito caro para você tentar minimizar aquele trauma enorme da cirurgia, você oferecer para ele uma reconstrução plástica. Aí vem enxerto, e as cirurgias são de... Tem cirurgia que começa... tem cirurgia de 10 horas, 12 horas, 15 horas. É uma loucura essas cirurgias, né? Exatamente, porque como a doença é muito avançada e ela desfigura muito a face, os ossos da face, então muitas das vezes a gente tem que transplantar osso da canela ou osso da bacia para reconstruir a face. Então, isso são cirurgias longas e, como você colocou, são cirurgias caríssimas que o SUS não cobre nem 20% do valor real. Então, aí está a proposta e o propósito do Hospital do Câncer, de que tratar as pessoas de uma maneira digna, né? A gente aqui não conseguimos oferecer esse tratamento para todo mundo, porque, no fim, nós somos só uma instituição, né, Henrique? Mas, sim, aquilo, mas dentro daquilo que a gente consegue, a gente procura dar um tratamento com a maior dignidade possível para a reabilitação do paciente e devolução desse paciente no meio dele, de maneira, vamos dizer assim, mais parecida possível com o que ele era antes da doença. Esse assunto, o hospital justifica em vários departamentos do hospital. Nós fazemos tudo, o dobro, o triplo do que o SUS determina, mas na cirurgia de cabeça e pescoço é algo ilusitável. Eu nunca vi nada ser tão constrangedor, tão difícil da pessoa ter que tirar, fazer enxerto, tirar, como você falou, tira osso da onde, você falou? Da face, da mandíbula.
É. Né? E faz enxerto. Faz enxerto de osso da canela. De osso da canela, imagina. E qual o tempo dessas cirurgias maiores, Goiânia? É por volta de 12 horas, geralmente é de 12 a 14 horas. Imagina o que nós estamos falando aqui, imagina que o SUS não paga nem cirurgia de uma hora, imagina de 12 horas. Só para o público ter ideia, um fio que é usado nessa cirurgia custa mais de R$300, um fio. É. E a cirurgia deve pagar uns 1.000 e poucos reais. Inteira, a cirurgia inteira. É. Por isso justifica, a gente está sempre fazendo campanha e o balanço do hospital demonstra isso com muita clareza. Mas tem outra parte também, Carlos, que o hospital se orgulha muito, que é uma técnica que você aprimorou muito aqui no hospital, que foi, ao invés de fazer os casos que podem fazer essa cirurgia, o tamanho que for vocês fazem, mas também não tem um hospital no país que faz a proposição que nós temos de ser o máximo honesto com a saúde, com o valor da própria saúde pública e com a pessoa. Vocês operam há quantos anos tireoide aqui e 99% vai embora para casa no mesmo dia. Quantos anos isso já? Nós começamos o projeto de tireoide hospital dia em 2010, então vai agora para 13, anos. 14 anos. Né? E 90 e tantos por cento vai embora. Mesmo? Vai. Mais de 99% opera de manhã e vai para casa à tarde. Quando a pessoa é de muito longe, claro, ela dorme no alojamento aqui próximo Sim, ao hospital, mas não ocupa leito. Então, a gente acabou desenvolvendo essa técnica aí pela necessidade de tratar mais pessoas. Né? E também nós tomamos até prejuízo no fato de não mandar ela dormir no hospital, mas ela também, nós somos fazer uma maior honestidade de não ocupar um leito só porque vai faturar um pouco a mais. Não é isso? Sim. Nós sim. Então, essa é uma coisa interessante. Nós vamos lá no máximo do custo e também oferecendo para o governo uma coisa que o próprio governo não reconhece, que deveria nos pagar como se tivesse o valor internado. O valor internado. É um contraste louco isso. Doutora, a sua vida aqui no hospital, você formou, fez residência e está há quantos anos que está mergulhada já dentro do serviço da equipe? 2 anos? É, 2 anos. Eu fiz a residência de cabeça e pescoço aqui, fiz uma especialização em reconstrução, né, microcirúrgica, com a equipe da plástica, e tem 2 anos que eu estou no serviço e eu falo que eu sou muito feliz de trabalhar aqui, porque é o que o Dr. Carlos falou, aqui a gente tem a oportunidade de oferecer o tratamento digno, um tratamento de excelência para o paciente, porque o tratamento do câncer de cabeça e pescoço, ele é um tratamento altamente complexo, ele é muito complexo, ele não demanda só o cirurgião, demanda cirurgiões de excelência, né, com várias equipes, muitas pessoas numa equipe, cirurgias muito longas, né, já fiquei em cirurgias aqui de mais de 20 horas, e demanda também os serviços, os tratamentos pós, né, não é só a cirurgia, a radioterapia, a quimioterapia, e não deixando de falar a importância da equipe multiprofissional, porque aqui sim nós temos uma equipe multiprofissional, porque o tratamento de cabeça e pescoço é um exército, que tem que trabalhar para conseguir oferecer o melhor tratamento para o paciente. Então, a equipe de fono, a equipe de dentistas, né, nutricionistas, psicólogos, tudo isso, enfermeiros de alto padrão. Então, a gente consegue, porque é fácil, né, Henrique, a gente mutilar o paciente e devolver ele assim para a sociedade. Sim. Então, a gente tem essa preocupação. Mas o que o SUS paga é isso. O SUS paga para você isso. Fazer mal e porcamente uma cirurgia, porque o valor é irrisório, é o valor de dinheiro de pinho. Mas o que o Hospital do Amor se orgulha é isso, que até os profissionais, para nós termos os profissionais que nós temos, é porque eles enxergam essa honestidade, essa comunhão, e porque eles têm essa mesma vontade Sim. dentro do coração, que não é porque aquela pessoa não tem dinheiro, tem que sair com a metade da face completamente destruída. Né? E assim são as cirurgias. Esse é um departamento que deixa o Hospital do Amor num patamar acima da média, que disputa o mesmo valor de qualquer serviço privado, que oferece sempre o valor de fazer o que for de melhor capacidade que a instituição tem e que os profissionais têm, porque os profissionais só estão aqui por encontrar o mesmo valor que ele tem. Né? Então é isso, doutora. A gente queria compartilhar, todo mundo que está assistindo esse programa, saber a importância de que nível de profissional que nós temos
o que vocês podem já ouvir de dois profissionais, um mais antigo e um bem mais novo, são dois profissionais que se encontram na filosofia da instituição e darem o máximo que eles sabem, fazer o melhor que eles possam e ter a ferramenta que eles precisam. E por isso, nós somos, com isso a fama é muito grande, né, Goiano? Chega paciente de 27 estados para cá, não chega? Chega. Fala para o povo saber de onde chega a gente aqui. Na verdade, sim, esse discurso é até repetitivo, né? A gente recebe muito paciente e acaba até... A gente fica constrangido de falar isso, mas nós não conseguimos atender toda a demanda, né, seu Henrique? Porque mas nós estamos abrindo filiais para ajudar. Estamos abrindo, já temos Jales, já temos Porto Velho e está abrindo Palmas, Lagarto. Então, assim... Nós vamos multiplicar, tirar a clone deles aqui e mandar para cada lugar... E aí nós vamos ter o Hospital do Amor aí perto de vocês, no Brasil inteiro, se Deus quiser. Se Deus quiser, seu Henrique vai ter saúde para concluir esse projeto todo aí. Papai do céu é que determina. Porque vontade ele tem demais, né? Precisa só de saúde. O amor não tem limite, né, Goiânia? Ninguém sabe a dimensão do amor. Você vai fazendo porque você tem amor. É isso. Fica aí que vocês vão gostar de continuar nesse programa. Por assim.